Olá pessoal, hoje eu vou gravar aqui um vídeo para vocês e hoje vai ser de receita, não vai ser faxina, nem rotina, vai ser uma receitinha. Eu vou fazer aqui um bolinho de chocolate, é final de semana e eu quero preparar aqui um lanchinho para os meus filhos, para a família, né? Então eu vou fazer aqui um bolinho de chocolate, vou ver se der tempo ainda hoje também ele fazer um sonho e vou mostrar tudo para vocês. Vou começar aqui a receitinha, espero que vocês gostem, compartilhe, curta, comenta, me ajude aí, tá? Para eu prosseguir gravando aí vídeo para vocês. Espero que vocês me ajudem, gostem do vídeo e comentem aí. Eu conto com a ajuda de todos vocês. Aperte lá no sininho, dê lá seu like, já conto com todos. Vamos lá pro vídeo e vamos lá para a receita. Aqui eu já tenho 3 ovos aqui quebrados. Aqui eu tenho 3 colheres de sopa de margarina, delícia. Aqui eu tenho uma xícara e mais um pouco, para dar 1,5 xícaras aqui de açúcar. E aqui é o que vai dar o equivalente a 1 xícara de leite. E aqui eu já botei junto o trigo e o chocolate, como é um bolinho de chocolate, eu já coloquei junto. Aqui tem 3 xícaras dessa daqui, que dá mais ou menos 240 ml de trigo e meia dessa daqui de chocolate 50%. Vamos começar colocando a manteiga. Se a manteiga estiver gelada, melhor ainda. E o açúcar. E vamos bater. Aí a gente liga um minuto na batedeira para dar aquela misturadinha. Assim, na manteiga e no açúcar. Vai ficar bem misturadinha. Agora já vamos entrar aqui com o ovo. 3 ovos. E você pode usar aí uma tampinha ou até mesmo uma colherzinha de chá de essência de baunilha, para não ficar com gosto nem cheiro de ovos. E esse bolo é bem simples. Bate tudo novamente. Já misturou bem o açúcar, o ovo e a manteiga. Também, tá vendo? Já está tudo bem misturado. Vou dar aqui mais perto para vocês verem. Vamos agora encontrar com o trigo, o chocolate e o leite. Podemos colocar metade desse chocolate no trigo. E metade do leite. Bem rapidinho. Agora a gente coloca o restante do trigo. E o restante do leite. E vamos bater novamente. Aqui já está a massa pronta. Vou mostrar aqui para vocês como é que ficou a massa. Deixa eu virar aqui um pouquinho a câmera. Ficou assim a massa. Uma massa simples, amanteigada, de chocolate. Lembrando que eu não coloquei fermento, porque o trigo ele já vem com fermento. Às vezes eu até gosto de colocar mais um pouco, mas eu estou sem agora no momento.
Mas não tem problema, porque o trigo ele já tem fermento, tá? Deixa eu virar aqui um pouquinho a câmera, pra vocês verem. Eu irei colocar aqui dividir essa massa para essas 3 formas. Deixa eu pegar aqui a colher. Dou mais uma mexidinha só para ficar bem misturado. E aqui eu divido para as 3 formas. Para eu fazer ela estilo top. Para vocês verem aqui, vou deixar ela dividida nas 3 formas. E depois a gente faz um recheio e monta. Fica como se fosse uma tortinha. E a gente dá uma amassadinha. Para a massa ficar assim, ó, bem retinha. Tá vendo? Aqui, ó. Aqui. Ficar as 3 massinhas, tudo bem retinho. Agora eu vou colocar no forno para assar e depois eu mostro o resultado para vocês. Agora eu vou fazer aqui um recheio para rechear lá o bolinho, que já tá no forno. E eu vou fazer um recheio de coco. Como o meu tripé é um pouco baixo, não dá para pegar tudo que tá aqui, mas eu vou mostrando para vocês. Vou usar aqui o leite moça. Uma caixinha aqui de leite condensado, vocês podem usar da preferência de vocês. Eu estou usando aqui o da Betânia. Vamos usar uma caixinha aqui de creme de leite. E também a mesma marquinha do leite condensado. Uma colherzinha, não precisa ser muito cheia, de manteiga. Margarina. E vamos colocar aqui o coco, eu coloco ele a gosto. Depende da quantidade que você quiser. Deixa eu mostrar aqui pra vocês antes de misturar a quantidade de coco que eu coloquei. Não sei se dá pra ver aí. Acho que mais ou menos 1,5 xícaras de coco. A gente mistura bem. Agora a gente vai para o fogo mexer até esse recheio aqui dar o ponto, tá? Eu vou mostrar para vocês. Aproveitando aqui, antes de botar aqui o recheio no fogo, eu quero aqui falar com vocês sobre o canal da minha amiga Fabi Cosmético. Ela tem um canal aqui no YouTube, ela mostra abrindo as caixas dela da Avon, ela vende Natura, Boticário, Tapoé, e são muito bons. Eu espero que todos vocês vão lá, assistam o vídeo dela, comente, compartilhe, se inscreva, ajude ela lá no canal dela, tá certo? Eu vou deixar aqui na descrição, é Fabi Cosmético, e conto com todos vocês lá, indo também dar uma força lá à minha amiga, Fabi Cosmético. Pronto, a gente já tá chegando aqui no ponto, olha. Só para vocês verem aí, se soltando da vasilha. Aqui, ó. Então, vocês estão dando para ver um pouco da claridade. E aqui tá caindo assim, pedaços. Deixa eu ver se eu consigo botar a câmera aqui um pouco mais perto. O recheio já tá todo solto da vasilha.
e em pedaços. Esse é o ponto do recheio. Aqui está o nosso recheio já prontinho. Vamos botar aqui no prato. Olha aí, fica bem amarelinho. Recheio de prestígio, tá? É uma tortinha de prestígio que eu amo. Prato para não perder nada. Agora passa aqui um frascozinho filme. Aqui um frascozinho filme. E vamos esperar esse recheio esfriar. Pronto, vou mostrar aqui pra vocês a massinha já pronta, tá? Ficou bem fofinha a massa. E aqui o recheio, né? Agora esperar esfriar, depois que tiver frio eu vou fazer a montagem e mostro pra vocês. Vamos lá, agora eu vou preparar aqui a massa do sonho. Aqui eu tenho 400 ml de leite. Aqui, ó. 400 ml. Aqui eu vou usar aqui essas 2 colherinhas aqui para eu medir aqui o açúcar e o sal. Vou colocar essa aqui de chá de sal. Essa daqui de sobremesa, eu vou usar ela de açúcar. Vou usar a mesma colher aqui que eu botei o açúcar e vou medir para botar uma de óleo. Se você tiver azeite, também pode ser azeite, tá? Se você não tiver nem óleo nem azeite, pode também pegar uma colher de manteiga, derreter no fogo e colocar aqui para misturar depois com a massinha. Vou tirar aqui o scoop para não dar espaço. Agora a gente vai colocar aqui fermento biológico, que você encontra aqui em qualquer mercado, tá? Que é aquele fermento que se usa para fazer pizza. Isso é uma massa que dá para fazer pizza, sonho de padaria, cigarrete, né? Desculpa aí. Quase que me saiu. Dou uma mistura aqui com a colher de pau. Aqui, ó. A gente mistura. Agora o trigo, a gente vai colocar o trigo. Eu vou botando e vou olhando até ele se soltar da minha mão, certo? Então, trigo. Aqui já tem uma xícara. 2, bem cheia, tá? 3, 4 e eu vou misturar pra ver. Já tem 4 xícaras de 240 ml. É o tamanho da xícara. Aqui pra botar. Vendo aí? Depois a gente vai usar as mãos, tá? Que é só pra misturar mesmo.
Tá só mais um pouquinho, que ela ainda tá muito aí pegando ainda. Tá vendo aqui? É só mais um pouquinho. Agora vai ser pouco, não vai ser uma xícara cheia. Só um pouquinho pra gente ver. Aqui. Eu espero que o som esteja bom pra vocês. Meu celular não tá muito bom de gravar. Mas por enquanto eu não tô podendo comprar outro. Vai ser esse mesmo. Agora aqui em cima. Já tá limpinho aqui, tá, pessoal? Eu já higienizei. Agora eu vou jogar aqui um pouquinho de trigo aqui nessa bancadinha. E vamos despejar aqui a massa. Agora a gente vai trabalhar com essa massa, tá? Aqui. Tá aqui. Só mais um pouco de trigo aqui. Pra você soltar um pouco na minha mão. E vamos trabalhar com ela. É uma massa fácil, não é difícil de fazer, tá? O segredo é trabalhar bem com ela até ficar bem soltinha. Ela não pode estar pegando na bancada, tem que estar bem solta, tá certo? E você vai trabalhando com ela aí, pelo menos uns 5, 10 minutinhos. Vocês vão abrindo, trabalhando com ela. Depois eu mostro pra vocês. Depois ela tem que passar pelo menos 40 minutos, 1 hora e meia. O tempo que vocês quiserem aí. Depois que vocês trabalharem bem com ela, pode deixar ela descansando na vasilhamento que a gente mexeu ela. Cobre com um paninho de prata. E deixa ela descansando aqui por cerca de 1 hora e meia, 2 horas. Quanto mais tempo demorar, não tem problema. Mas também, se vocês quiserem fazer um pouco mais rápido, depois de 40 minutos já dava para trabalhar com ela já. Pronto, gente, agora vou voltar agora a trabalhar aqui com a massa para a gente fazer o nosso sonho. Vou tentar fazer aqui um cigarrete. Vou ver se eu consigo. Eu nunca fiz não. Essa daqui acho que ela passou umas 2 horas, viu? Foi um tempinho que eu deixei ela descansando. Vou trabalhar com ela novamente. Já aqui deixei uma vasilha. Olha lá, vou dividir agora aqui a massa. Vou ver o que é que dá pra fazer aqui com ela. Aqui. Vou começar logo fazendo aqui o cigarrete pra ver se vai dar certo.
Nunca fiz, primeira vez que eu tô fazendo, tá? Sonho eu já fiz, mas cigarrete não. Vou colocar aqui mussarela, colocar presunto, botar mais mussarela para ficar com bastante queijo. Não sei se é assim, tá? Vou fazer para ver se vai dar certo. Vou enrolar aqui. Aqui do excesso. Deixei aqui bem fechadinho, vamos ver se vai dar certo. Tô fazendo assim. Quando tiver todos prontos, eu mostro pra vocês. Agora vamos para o sonho. Vou fazer aqui as bolinhas. Aqui. Só para dividir mais ou menos o tamanho que vai ficar. E vou começar agora a colocar doce. A gente depois do doce ainda vai bolear ela e vai deixar ela descansar mais um pouco para depois a gente assar. Aqui está o doce. E agora eu vou pegando o doce aqui, ó. E tá aqui o mini sonho. Eu vou deixando aqui que depois ainda vai descansar. A mesma coisa aqui, vou botando. Aqui eu tiro o excesso da massa. Depois do excesso da massa, fica aqui esse biquinho aqui, eu fecho aqui, boleio com a mão. E vou deixando aqui. Mesma coisa. E vou
fazendo o restante até terminar tudo. Em cobre. E aqui deixa ela descansar na faixa de 40 minutos, 1 hora e meia. Depois de 40 minutos já pode trabalhar com ela, mas se quiser deixar mais tempo não tem problema. Pronto, gente, coloquei aqui, eu esqueci de gravar para vocês, mas eu coloquei aqui umas 100 gramas de chocolate, barra de chocolate da Mai Valério, fracionado, e vou botar um pouquinho de creme de leite. Só para fazer aqui uma ganache para colocar em cima do bolo. Vou colocar aqui só um pouquinho de granulado. Pronto, esse foi o bolinho. Espero que vocês tenham gostado aí da receita. E façam em casa e depois me digam como é que ficou. Pronto, gente, agora vou voltar agora a trabalhar aqui com a massa. Pra gente fazer o nosso sonho. Eu vou tentar fazer aqui um cigarrete. Vou ver se eu consigo, né? Eu nunca fiz não. Essa daqui acho que ela passou umas 2 horas, foi um tempinho que eu deixei ela descansando. Vou trabalhar com ela novamente. Aqui deixei uma vasilha. Vou dividir agora aqui a massa. Vou ver o que é que dá para fazer aqui com ela. Deixa eu ver aqui. Vou começar logo fazendo aqui o cigarrete para ver se vai dar certo. Nunca fiz, a primeira vez que eu tô fazendo, tá?
sonho eu já fiz, mas cigarrete não. Vou colocar aqui mussarela, colocar presunto, botar mais uma mussarela para ficar com bastante queijo. Não sei se é assim, tá? Vou fazer para ver se vai dar certo. Vou enrolar aqui. Do excesso. Deixei aqui bem fechadinho, vamos ver se vai dar certo. Fazendo assim. Quando tiver todos prontos, eu mostro pra vocês. Agora vamos para o sonho. Vou fazer aqui as bolinhas. Aqui. Só para dividir mais ou menos o tamanho que vai ficar. Vou começar agora a colocar doce. A ver que depois do doce ainda vai bolear ela e vai deixar ela descansar mais um pouco para depois a gente assar. Aqui tá o doce. E agora eu vou pegando o doce aqui, ó. E tá aqui o mini sonho. Eu vou deixando aqui que depois ainda vai descansar. A mesma coisa aqui, vou botando. Pronto, pessoal, agora eu já vou fritar. Eu já coloquei aqui o óleo para esquentar. Tá vendo? Esse óleo eu já usei ele essa semana que eu fiz um sonho. E vou fritar nele novamente e depois eu mostro. Pronto, gente, esse foi o resultado da cigarrete, agora acertei o nome, e do sonho. Com a mesma massa eu fiz os dois, como vocês viram aí no vídeo. Agora eu vou cortar um aqui pra gente ver como ficou. Pra vocês verem aí direitinho, tá vendo? Queijo, presunto. O cheiro tá muito bom. Espero que vocês tenham gostado aí da receita de hoje, do bolinho, do sonho.
O sonho também ele fica muito gostoso, muito saboroso, aqui foi o aniversário da minha filha. Espero que vocês gostem e depois eu trago mais receitinha aí pra vocês, tá certo? Esse foi o vídeo de hoje, desde já agradeço a todos que me assistiram. Continue aí compartilhando, dando like, se inscrevendo. Desde já agradeço a todos, fique com Deus, até o próximo vídeo e tchau!